Tomou muita, tomou muita. Nossa, um tiro, um tiro, um tiro. Ah, caí, caí, caí. Tá aqui na esquerda, na esquerda, na esquerda, na esquerda, meu corpo. Derrubei. Ah, caralho, eu pulei pra porra do gás, e eu deixei errado. Foi mal. Outro tá onde? Outro tá onde? Tô atrás, tô atrás. Restoring shield. Tem uma água ali, eu acho. Scout ahead over here. Tá não, tá não, tá não. Ah, pegar o carro e tirar lá, velho. Clica, mano. Para de mirar aí, ô. Quebrei colete. Tomou mais uma. Caiu. Caiu os dois. Caiu nas costas, Richard. É boot. Confia em mim. Costa caiu, costa caiu. Boa. Avança agora. Quebrei aqui muito prey, velho. Reloading. Quebrei mais um aqui, viado. Quebrei dois. Dois caídos já na frente. Me salva, pô. Vamos lá. Rapaz do céu. Para aí. Eu gosto assim. É... deixar comigo que eu vou matar todos. Uhum. Ele tá melhor que eu faço. Puta que pariu. Quem é que pulou nessa cal aqui, dedo? Muito cara aqui na minha frente aqui, viado. Muito cara aqui, ó. Um, dois, são dois. É três, é três. É três. Na frente, pô. Na merda, na merda, um. Aí o cara ali, ó. Olha o cara aí, ó. Toma, tem mais um, embaixo. Ah, Deus, ai, morreu. Vamos aqui, ó. Embaixo, embaixo, em cima tem aí, em cima da casa. Olha o cara aí, bu. Derrubei. Ô, mamãe macaco. Analisei dois aqui. Boa. Tem mais um. Na casa tem ainda? Tem, em cima. Vê que tem em cima aí. Em cima eu matei, em cima eu matei. É, amor, morre, rapariga. Ó, o cara tá falando ainda, pô. O cara tá falando ainda, tá caindo aqui, viado. É, que de paraquedas. É doido assim, é, é ruim demais, né? Só junto, só junto, só junto, só junto. Na minha frente tem um. Restoring shield. Na minha frente aqui, ó. Os caras tá me salvando. Tá salvando aqui em cima, na escada. Tô sem ult pra subir. Sem dash. E descobriram, ó. Derrubei. Salva não, vagabundo. É, tomou na boca. Matou? Matei um só. Só tinha ele, só. Os caras tá reclamando porque tá com a cara aberta, velho. Aí ele aí, ó.
É ela de novo, viado. Ai, ai. E a revisão já morreu. Ammo running low. Reloading. Ó o cara em cima. You have killed the Reaper. Fraco. Troca nunca. Fogo, abre fogo. Agora... Abre. Calma, pega por cima. Caiu, Rich. Bagaça agora, Rich. Bagaça. Ô, Rich, só snipe, você tá um cara batendo, zerado. Eu não tenho mira, já falei diversas vezes. A snipe não funciona essa porra da mira. Joga as costas, velho.